Olá, muito bom dia a todos. Hoje, 22 de maio de 2023, 8 horas e 20 minutos, aqui no auditório do Hospital Rio Grande. Nós vamos dar início a uma discussão muito interessante da sempre atual patologia da embolia pulmonar. Eu gostaria, de antemão, agradecer a um dos membros dessa casa, Dr. Fernando Moura, por essa iniciativa, por trazer mais uma tecnologia importante para o tratamento de pacientes em situações muito graves. Gostaria de agradecer o nosso convidado, Dr. Diogo Leitão Gama, que tem sua atuação no momento lá em Salvador, na Rede D'Or, e ele que é um mineiro capixaba, como eu sou. E agora soteropolitano, é um homem internacional do Brasil. Muito obrigado por você dispor seu tempo e vir aqui nos ensinar, colocar mais um up-to-date nessa importante patologia que é da medicina. Não existe uma paternidade da embolia pulmonar. Os médicos, em geral, têm obrigação da sua prevenção, o seu diagnóstico e também a conduta terapêutica nesse universo de pacientes que não é pequeno. E ao Hospital Rio Grande, em nome do nosso diretor, Dr. Luiz Roberto, muito obrigado aqui por nos incentivar e colocar também a nova geração de médicos, aos quais nós temos muito orgulho, que estão sendo formados aqui na nossa instituição, que são nossos residentes, que iniciarão essa palestra com um dos residentes. Eu gostaria de, então, convidar a Dr. Luiz Roberto, em nome do hospital, dessas boas-vindas. E, em seguida, o Dr. Fernando Moura vai mostrar como vai ser esse evento aqui, nessa manhã maravilhosa. Por favor, Dr. Luiz Roberto, obrigado. Uma excelente manhã a todos nós. Bom dia a todos. Fazendo coro aí à fala de Itamar, agradecer ao doutor Fernando pela iniciativa, pela persistência, a doutor Diogo pela sensibilidade de ter aceito o convite, a Itamar pelo empreendedorismo de sempre, né? Itamar é um entusiasta de novas tecnologias, de ensino, de pesquisa, né? Não só como médico cardiologista intervencionista aqui no hospital, mas como presidente da nossa associação médica. Ele tem essa responsabilidade, tem levado muito a sério essa questão do ensino, da pesquisa, da extensão. Então, casa bem com o Fernando, que está sempre em busca de inovação. E te agradeço, Diogo, por ter aceito o convite aí, por de forma muito sensível ter disponibilizado teu tempo para estar aqui no hospital. A gente fica muito feliz de poder ter esse tipo de evento sendo realizado aqui e comungando com a formação dos nossos residentes, né? A nossa residência, ela começou tem um ano atrás, pouco mais de um ano e 2 meses, eu acho. E a gente é muito feliz, muito satisfeito de poder ter essa possibilidade e hoje ter um residente nosso abrindo, né, essa aula, a apresentação dessa técnica, né, do uso do catéter para trombectomia mecânica para o tratamento da embolia pulmonar, que, como o Itamar falou, é uma patologia muito prevalente em nosso meio, tá certo? E para um hospital de alta complexidade, que mexe tanto com cardiologia, vascular, com grávidas, né? A gente estava discutindo aqui, a gente tem uma grávida lá em cima com 19 semanas com tromboembolia pulmonar, e a gente estava discutindo aqui, faz contraste, não faz contraste, faz ressonância, faz tomografia. Então, é uma doença prevalente e veio em uma excelente hora, né, falar sobre essa técnica. Muito obrigado a todas as pessoas que estão envolvidas, obrigado aos residentes pela participação, ao doutor Flauber, que vai abrilhantar a gente aqui falando um pouco sobre tromboembolia pulmonar, tá certo? E que nós temos outras oportunidades, eventos desse modo, que isso enriquece não só a instituição Hospital Rio Grande, mas como a medicina, no caso aqui, eu não é, Fernando, foi a primeira trombectomia mecânica realizada aqui no Rio Grande do Norte. Então é uma satisfação muito grande a gente poder ter essa possibilidade, que essa inovação tecnológica, que vai, Deus quiser, para a população, tenha sido feito por mãos de um médico parceiro aqui dentro do hospital, dentro da nossa instituição. Então, muito obrigado e que tenhamos um excelente momento aí junto de aprendizado. A todos, obrigado.
Doutor Fernando. Bom, para quem não me conhece, eu sou Fernando Moura, sou médico aqui da instituição do Hospital Rio Grande e, novamente, agradecendo a figura do nosso diretor-geral, doutor Luiz Roberto Fonseca, e ao doutor Itamar Ribeiro, no caso do INCOR, sobre esse evento que visa a promover o conhecimento e a estabelecer o protocolo avançado do tratamento dessa doença, que faz parte da vida de todo mundo, que está desde o começo da história e que agora tem coisas novas aparecendo. A nossa iniciativa contará primeiro com a apresentação do Dr. Flauber II. Flauber é nosso residente R2 de intensivismo, que falará sobre a embolia pulmonar no geral. Em seguida, nosso convidado especial, o Dr. Diogo Leitão, falará dos avanços terapêuticos. Seguidamente, eu apresentarei o caso, que foi um caso dessa fibrinólise facilitada por ultrassom, que foi o primeiro aqui do estado. E, por fim, o Dr. Breno Risério falará sobre os achados ecográficos, de uma maneira que fique bem estabelecido na nossa mente as condutas. Para não falar muito, vamos começar então convidando o Dr. Flauber para vir apresentar o seu tema. Muito obrigado. Bom dia a todos. Eu vou começar aqui com essa responsabilidade de trazer uns conceitos básicos, diagnóstico e tratamento, uma revisão rápida sobre o tema de tromboembolismo pulmonar, para a gente dar seguimento à nossa atualização científica, né? Então, vamos lá. Para quem não me conhece, meu nome é Flauber, tá? Eu sou médico formado pelo FRN em 2019 e estou no segundo ano da residência de terapia intensiva aqui do Hospital Rio Grande, tá bom? Em primeiro ponto, a gente tem que... Vamos falar aqui que a nossa apresentação foi estruturada em introdução, né? Por que falar sobre tromboembolismo pulmonar? Por que que esse tema é importante? A fisiopatologia, os principais sinais e sintomas, fatores de risco dessa doença, tá? O diagnóstico, como é que a gente vai dar esse diagnóstico, e tá em seguida uma pincelada rápida sobre tratamento, tá? Para começar, por que falar sobre TEP? Por que falar sobre tromboembolismo pulmonar? Ela é uma doença que geralmente acontece em consequência de uma trombose venosa profunda, tá? E se caracteriza pela obstrução da artéria pulmonar e das suas ramificações. E tem uma prevalência de cerca de 5 a cada 10 mil pacientes que a gente vê no nosso dia a dia, né? E o principal ponto é que a mortalidade, ela é 4 vezes maior na ausência de um tratamento. Então, é uma patologia que ela precisa ser diagnosticada e ela precisa ser tratada, tá? Mas para a gente diagnosticar ela, a gente tem que começar a pensar nela, porque ela não é uma doença com uma sintomatologia clínica clássica que vai se apresentar em todo momento, né? Para a gente pensar nela, a gente tem que investigar primeiro os fatores de risco. E Vischel, ele é um cara que estudou essa patologia, ele conseguiu definir que tem 3 coisas, tem 3 alterações que elas propiciam muito a formação de trombose, né? É a lesão endotelial, o estado de hipercoagulabilidade, alteração da crase sanguínea, né, e a estase venosa. E quando você tem a presença de uma ou mais dessas 3 alterações, no geral, quando você tem a alteração da presença das 3, você predispõe à formação de trombose, né? E aí a gente tem que ver quais são os pacientes que têm fator de risco para ter essas alterações. Os pacientes com trauma ou cirurgia, né, ou trauma cirúrgico ou não cirúrgico, eles vão ter lesão endotelial, eles vão ter estase venosa por estarem imobilizados, né? E eles vão ter um quadro de hipercoagulabilidade, sendo um importante fator de risco. Pacientes com mais de 40 anos, os estudos recentes da epidemiologia falam que 89% dos quadros de TEP são em pacientes que têm mais do que 40 anos de idade. E isso se torna, aumenta de forma exponencial conforme o avanço da idade. Quanto mais velho, maior a chance de ter um quadro de tromboembolismo, né? Outro fator importante, né? O principal fator de risco para se ter uma doença é ter tido ela anteriormente, né? Então, pacientes que têm história prévia de TEP ou TVP, eles têm um fator de risco para esse tipo de doença, né? Doença varicosa, doença das veias, também são fatores de risco para apresentação de TEP ou TVP. Aqueles pacientes imobilizados, né?
no nosso ambiente hospitalar, aqueles pacientes idosos, acamados, 80 e tantos anos, que são, moram em lar geriátrico e ficam restritos ao leito, eles têm uma possibilidade maior de apresentar um quadro também, né? Além de pacientes neoplásicos, né? O TVP, o TEP, ele pode se apresentar como uma síndrome paraneoplásica e pode apresentar o quadro clínico ainda antes de uma apresentação do quadro clínico de neoplasia, precedendo o diagnóstico de neoplasia. Então, a gente tem que ficar bem atento a esse aspecto, né? Os pacientes cardiopatas com insuficiência cardíaca, com IAM, que eles têm uma dispneia, eles têm uma tendência a ficar mais parados, às vezes, quando estão descompensados, eles vão estar restritos ao leito e também vão ter uma chance maior de desenvolver TVP e TEP. Além dos pacientes com obesidade, com DPOC, que também sofrem do mesmo tipo de problema, né? E, além disso, os pacientes, em especial as mulheres, né? O uso de anticoncepção oral com estrogênio, ele predispõe para a formação de trombose, bem como os cuidados relacionados ao parto, né? A gestação, o trabalho de parto em si, o parto e o pós-parto, eles também estão relacionados com o aumento da prevalência de TEP, que são um importante fator de risco para a gente, tá bom? E aí, qual que é a sintomatologia do tromboembolismo pulmonar? Ela é uma doença que ela tem uma sintomatologia muito exuberante e a gente vai conseguir desenvolver, distinguir ela em três grandes síndromes clínicas, né? Os pacientes que apresentam colapso circulatório, que isso geralmente está relacionado com quadros de embolia maciça. São os pacientes mais graves, aqueles pacientes que já dão entrada, já apresentam um quadro de instabilidade hemodinâmica importante, sem causa aparente, sem causa definida, né? Os pacientes que apresentam apenas uma dispneia, sem outros sintomas associados ou com outros sintomas que não são tão importantes. Isso geralmente está relacionado com uma embolia submaciça, né? E tem aqueles pacientes que apresentam pequenos infartos pulmonares, pequenas áreas de TEP, que geralmente só vão ter como principal apresentação a dor pleurítica, tá? Mas a sintomatologia possível num quadro de tromboembolismo pulmonar, ela é muito exuberante, tá bom? As últimas revisões elas apresentam para a gente que tem vários e vários sintomas que podem aparecer, dor torácica, dispneia, dor pleurítica, apreensão, tosse, hemoptise, diaforia, síncope também pode ser um sintoma relacionado ao quadro de TEP, que pode abrir um quadro de TEP, tá? Mas essa alteração mais sensível e mais presente é apenas a taquipneia. Então, os pacientes geralmente eles vão apresentar a taquipneia como sintoma mais prevalente, associado a uma possível dor torácica, e só em terceiro lugar a dispneia, tá? Então, diante de um quadro clínico exuberante com várias possibilidades de sintomatologia, os grandes estudos eles apresentaram um score de probabilidade da presença ou não de TEP, né? Esse score ficou conhecido como score de Wells, que ele traz uma série de alterações que vão estar presentes ou não nos pacientes para falar a favor de alta, baixa ou moderada probabilidade de TEP, né? E é o que vai julgar o nosso tratamento, né? Vai, a partir daí a gente vai tentar definir as nossas condutas. Esse score vai apresentar suspeita de tromboembolismo venoso, né? TVP. Se está presente ou não, você pontua 3 pontos, né? Alternativa de diagnóstico menos provável do que tromboembolismo pulmonar. Ou seja, o TEP é a principal probabilidade de hipótese de diagnóstico para esse paciente. Frequência cardíaca aumentada, imobilização ou cirurgia, que é o principal fator de risco nas últimas 4 semanas, né? Tromboembolismo venoso prévio também entra como importante nesse score. E a presença de hemoptise ou malignidade, né? Então, conforme esse score, você vai ver se esse paciente tem alto risco, se ele fizer mais do que 6 pontos desse score. Vai ter um risco moderado se ele fizer entre 3 e 6 pontos, e um baixo risco se o score dele for entre 0 e 2 pontos, né? Então, a gente vai terminar utilizando isso para guiar o nosso diagnóstico, né? Além do score de Wells, a gente vai poder lançar a mão de alguns exames complementares. O dedímero, por exemplo, ele é um exame laboratorial que ele tem uma alta sensibilidade, mas uma baixa especificidade. Então, ele tem um alto valor preditivo negativo. Conforme a gente vai ver mais na frente no fluxograma, vai ser muito importante para descartar o diagnóstico de tromboembolismo pulmonar. Bom, o ECG ele pode ter alterações específicas, como o S1, Q3, T3, né? A presença de onda S na D1, onda Q na derivação 3. Inversão de onda T na derivação 3, apesar de ser uma alteração muito específica, ela não é uma alteração tão prevalente. A alteração mais prevalente que a gente vai ter é a taquicardia sinusal.
Mas os pacientes também podem apresentar uma sobrecarga de VD, desvio do eixo para a direita. De toda forma, são alterações que, pelo que a literatura fala, são alterações transitórias no eletrocardiograma, não nos trazendo uma boa chance de fechar o diagnóstico através do eletro, né? O raio-x ele pode ter diversas alterações, como, por exemplo, a atelectasia e derrame pleural, que estão associados com a presença de TEP, mas não são alterações específicas. Enquanto que a corcova de Hampton, o sinal de Westmark, são alterações mais específicas, mas são bem mais raras de serem encontradas no raio-x, né? Aqui a gente tem uma corcova de Hampton, que é um triângulo com base para a região externa, né? Que fala a favor de infarto dessa região. Outra apresentação aqui, tem aqui o sinal de Westmark, que ele fala a favor de oligemia, ou seja, hipoperfusão de algumas áreas pulmonares. Apesar de serem achados bem específicos, eles são achados muito pouco prevalentes no nosso dia a dia, né? A gente pode fazer uso também do Doppler venoso, porque o diagnóstico de TVP ele vai aumentar a nossa probabilidade de TEP e vai nos permitir fazer um tratamento do que é semelhante. Na maioria dos casos, vai ter a mesma efetividade do tratamento, né? O ecocardiograma se torna uma ferramenta muito importante para a gente, principalmente nos quadros clínicos graves. Aqueles pacientes que têm um quadro de TEP maciço, eles vão ter uma função de VD alterada, e você ainda tem a chance de ver em 17% dos casos trombo em ventrículo direito ou em artéria pulmonar, e vai conseguir fechar o diagnóstico de TEP pelo eco, né? A TC de tórax, principalmente com contraste, né? A angio TC de tórax, ela tem uma boa acurácia e hoje ela é o método mais amplamente utilizado, né, para o diagnóstico, principalmente de tromboembolismo nos ramos principais, tá? O padrão ouro do diagnóstico é feito através da arteriografia pulmonar, tá? Mas é um exame menos disponível, invasivo e termina sendo reservado para os casos mais selecionados. Hoje em dia, com o advento e avanço da tecnologia, né, a gente tem o ultrassom como uma ferramenta muito importante, e o POCUS termina sendo muito útil para ajudar no nosso diagnóstico do TEP, né? O advento é o protocolo Blue, que é um protocolo de dispneia no pronto-socorro, que ele tem como uma das hipóteses diagnósticas, de acordo com o protocolo, a suspeita de TEP, né? E a avaliação cardíaca se faz primordial nesse aspecto, porque tem várias alterações que nos falam a favor de um TEP, principalmente nos quadros graves, com estabilidade hemodinâmica, né? Como, por exemplo, um aumento da área do VD em relação ao VE, às vezes até com o abaulamento do septo, com o deslocamento do septo para o ventrículo esquerdo, que isso fala a favor de aumento da pressão nas câmaras direitas, né? E é um achado sugestivo de TEP quando se tem a certeza que é um achado agudo, né? O protocolo, as diretrizes de embolismo venoso de 2022, elas falam muito sobre essa parte ecográfica do TEP, né? De alterações que sugerem a presença de TEP. Você pode ter aumento das câmaras direitas, disfunção da fração de ejeção de ventrículo direito, abaulamento do septo interventricular, pode ter o sinal da cava interior, vai estar com aumento do tamanho e diminuição da colapsabilidade. Pode ter também o sinal de McDonnell, que é um sinal clássico de TEP. Você tem uma hipocinesia basal e média do ventrículo direito, com uma contratilidade preservada do ápice do ventrículo direito, né? Só o ápice do ventrículo contrai. E é um sinal bem sugestivo de McDonnell, apesar de também ser pouco prevalente, né? Então, com esses achados, diversos exames complementares, a gente conseguiu também fechar um fluxograma indicado pelas diretrizes, né? Na suspeita de TEP, né? Se você vai fazer sempre guiado e baseado no score de Wells. Quando você tem um baixo risco de TEP pelo score de Wells, você pode solicitar o dedímero para excluir esse diagnóstico, né? Presença de um dedímero negativo num paciente de baixo risco exclui o diagnóstico de TEP. Mas a positividade dele não necessariamente nos traz o diagnóstico confirmatório de TEP. O dedímero não vai servir para confirmar o diagnóstico. Ele é uma ferramenta muito boa para excluir o diagnóstico naqueles pacientes que têm outra hipótese diagnóstica mais importante, né? Os pacientes que tiveram dedímero positivo ou que tiveram uma moderada ou alta chance de TEP, tem que ser feito um exame mais específico diagnóstico, ou angio TC,
ou a cintilografia, que é um exame pouco disponível, ou então a arteriografia para realmente dar o diagnóstico. Sendo positivo, a gente vai tratar, sendo negativo, a gente vai prosseguir a investigação com outras hipóteses diagnósticas que a gente tiver para o quadro clínico do paciente. Já nos pacientes com suspeita de TEP e alto risco ou com instabilidade hemodinâmica, né, o principal exame que a gente vai ter para dar um diagnóstico no primeiro momento é o eco à beira-leito. Por quê? Porque aquele paciente que tiver trombo em câmaras direitas, a gente já consegue dar o diagnóstico. E aquele paciente que tiver disfunção de ventrículo direito, a gente também tem que tratar como um alto risco para TEP e tentar tratar como TEP confirmado, né? Mas aquele paciente que não tem disfunção de ventrículo direito, a gente consegue excluir o TEP como causa dessa instabilidade hemodinâmica. Pode ser que ele ainda tenha o TEP, mas não vai ser a causa da instabilidade hemodinâmica naquele momento. Então, tem disfunção do DD? Não, investigar outras causas. Se tiver, a gente vai fazer um angiotensina, se a gente conseguir, se não, temos que tratar como TEP. Se ele estiver instável demais para realizar uma angiotensina ou uma cintilografia no momento, né? E o tratamento? A gente vai falar aqui um básico que a gente tem do tratamento geral para o TEP, tá? O principal tratamento é a anticoagulação inicial. Geralmente, os estudos iniciais, eles falavam com heparina não fracionada. Você vai fazer um bolo de 80 unidades por quilo, seguido de 18 unidades por quilo hora. Pode ser feito também de forma intermitente, com 5 mil unidades de 4 em 4 horas, ou 17.500 a cada 12 horas, com alvo de manter um TTPA de 1 vez e meia a 2 vezes e meia o basal do paciente. O advento das heparinas de baixo peso molecular, foi estudado que elas têm a mesma eficácia, sem ter grandes alterações com relação a sangramentos, e pode ser usada assim de forma segura. E tem um ponto a favor de ter uma comodidade posológica bem melhor. Seria o Clexane, que seria feito uma dose de 1 mg por quilo de 12 em 12 horas. Principal arma que a gente tem, né? Após isso, a gente vai fazer a anticoagulação oral, tá certo? Depois que passar a fase aguda do TEP, esse tratamento geralmente dura de 6 a 12 meses, a depender de caso para caso. Em geral, foi iniciado inicialmente a utilização da warfarina, com o objetivo de manter o INR entre 2 e 3, mas os novos anticoagulantes orais, eles vieram com o advento de ter um tratamento com a mesma eficácia, sendo que não tem a superioridade de tratamento com relação ao warfarina, mas não tem uma alteração de aumentar o sangramento quando comparado com o warfarin. Eles têm a comodidade posológica muito melhor, eles são feitos uma vez ao dia, não tem o problema de que o warfarin ele é muito instável em alguns pacientes, você pode ter aumento muito alto, muito grande do INR, e esses pacientes têm um risco aumentado de sangramento, enquanto que os novos anticoagulantes orais, em especial o Xarelto, eles se tornam muito mais estáveis do ponto de vista posológico e evitam grandes intercorrências com relação a sangramento nesse aspecto. Nos casos graves, né, naqueles casos com instabilidade hemodinâmica, com disfunção do VD, a gente tem, no geral, dois tratamentos primordiais, né? A trombose, né, o uso de trombolíticos, que vai ser utilizado em pacientes com instabilidade hemodinâmica e disfunção do ventrículo direito, né? Apesar de que, quando nos casos com disfunção do ventrículo direito sem instabilidade, não está muito bem elucidado a indicação clara desse tratamento com o trombolítico. E a cirurgia, né? A embolectomia, no geral, ela antigamente era utilizada quando se havia contraindicação ao uso de trombolíticos ou refratariedade. E estava muito relacionada à mortalidade elevada, mas não se sabe se essa mortalidade elevada era por causa do tratamento ou se, porque os pacientes que eram submetidos a esse procedimento eles eram os pacientes mais graves, porque tendia-se que o uso desse tratamento era, de certa forma, um tratamento de resgate, quando não havia mais nenhuma terapia que tivesse funcionado para esse paciente, né? Então, hoje em dia tivemos muitos avanços nessa área, é um tratamento que está sendo bem mais feito, bem feito de forma mais precoce, e a gente vai abordar muito mais à frente aí com o Dr. Diogo, Dr. Fernando Moura e Dr. Breno. Tá? A prevenção. Ela é feita basicamente com três formas. O filtro de veia cava inferior, ele pode ser usado naqueles pacientes que têm TVAP refratária, mesmo em uso de anticoagulante, mesmo em uso de profilaxia, ou que estavam mesmo com tratamento desenvolveram nova TVP. Então,
Esses pacientes, eles podem se beneficiar do uso de filtro de veia cava, né? A anticoagulação ainda é o melhor tratamento e até deve ser utilizado durante a vigência de qualquer condição tromboembolígena, né? Paciente em pós-operatório de cirurgia, pacientes que tiverem internados, que tiverem fator de risco para TEP, aqueles pacientes devem receber anticoagulação. A compressão mecânica, ela geralmente é utilizada como prevenção naqueles pacientes que têm contraindicação ao uso de heparina ou anticoagulantes, né? E o AS não demonstrou eficácia na prevenção de tratamento de, na prevenção de TEP e TVP. É importante ressaltar que a AS não é medida de prevenção para o TEP. Bom, essas foram as referências da nossa apresentação, né? E acho que foi uma boa ponte para a gente começar a falar das novas terapias para essa doença aí com o Dr. Fernando Moura e Dr. Diego. Parabéns, doutor Flauber. Excelente apresentação, viu? Pessoal, nós deixaremos a discussão ao final de todas as apresentações, tá? Depois dessa brilhante up-to-date aí de Flauber, eu quero convidar o doutor Diogo Leitão. Doutor Diogo Leitão é cirurgião vascular pela Sociedade Brasileira e Radiologia Intervencionista. É responsável, faz parte do grupo DOR de Salvador. E é o responsável pela clínica AMO, na parte de radiointervenção e cirurgia vascular. Seja muito bem-vindo à nossa cidade. Estamos muito felizes em receber você aqui. Bom dia a todos. Muito obrigado aí pela oportunidade. Eu particularmente agradeço muito a doutor Fernando, que fez o contato. Ao pessoal da Boston e da Cardiomed que fez o link entre nós lá de Salvador e a equipe aqui do Hospital Rio Grande. E é sempre um prazer, eu sou um entusiasta desses fóruns, desses debates, dessas discussões. A gente ter esse olhar horizontalizado do paciente é fundamental nos dias de hoje. Aquela questão de não tratar apenas o trombo da embolia pulmonar ou da trombose, mas sim a gente tratar o paciente como um todo. E para isso a gente precisa de um time, a gente precisa de uma equipe. E esses fóruns nos proporcionam isso muito mais do que, às vezes, aqueles congressos longínquos e desgastantes. E a gente acaba trazendo essa aplicabilidade para o dia a dia com a melhora dos resultados. Muito obrigado. E eu vou falar um pouquinho para vocês sobre os avanços terapêuticos na embolia pulmonar. Parabéns, doutor Flauber. Realmente a apresentação começa sempre do básico, e o básico é entender a patologia. E muitas vezes a gente se depara com situações na emergência ou nas próprias unidades de terapia intensiva e com a perda do prazo do diagnóstico precoce, né? Quanto antes a gente tem um diagnóstico precoce, com o desenvolvimento das novas tecnologias, essas novas plataformas que a gente vai discutir um pouquinho, com certeza o mais beneficiado vai ser o paciente com a melhora dos resultados. Para quem não me conhece, eu sou Diogo Leitão, represento a clínica EVAB, que é a Clínica de Excelência em Vascular e Cardiologia da Bahia, foi fundada por mim há 10 anos atrás, quando cheguei em Salvador. E hoje a gente presta serviço para a maioria dos hospitais privados de Salvador. E aí já temos uma bagagem bacana. E o que a gente veio fazer aqui é dividir essa experiência com vocês, aprender e estar sempre evoluindo. Meu conflito de interesse é com a Boston e com a Cardiomed, que é a distribuidora local. Fleuber já falou muito bem. Eu vou fazer um resumo da visão geral, passar um pouquinho pela evidência científica e focar nas indicações, nos protocolos e nas novas opções terapêuticas e mostrar para vocês alguns casos clínicos que eu separei. Todo caso clínico separado aqui são poucos, mas são
para a gente entender todas as nuances que a gente vai encontrar e se deparar por aí. Falar de incidência de embolia pulmonar, prevalência, vocês já, o Fleba já mostrou bem. É, eu, particularmente, separei aqui alguns dados dos Estados Unidos, porque é onde estão a maioria dos estudos, é onde estão a maioria dos casos, é onde a gente consegue encontrar dados científicos com grande respaldo na literatura para a gente poder evoluir, né? É uma doença extremamente prevalente. A gente sabe que na população idosa, ela praticamente multiplica em 10 vezes o risco de mortalidade e tem uma altíssima alta de letalidade, pode chegar até a 15%. É, sempre que a gente vai falar de embolia pulmonar, a gente tem que pensar em trombose venosa profunda. A embolia é a patologia totalmente associada à trombose venosa profunda. É, na sua maioria, até aproximadamente 80%, vai estar associada à trombose venosa dos membros inferiores. E, principalmente, esse território que cada vez mais a gente navega e que a gente tem resultados fantásticos, que é o território ilíaco femoral, onde a taxa de embolização é, no mínimo, 50%. Os fatores de risco já foi muito bem falado por Fleuber, mas eu gostaria de destacar aqui resposta metabólica ao trauma cirúrgico. A gente tem total noção que isso aqui representa a grande maioria dos casos, mas esses dois, puerpério e gravidez, eu trouxe um caso específico, trombofilia a gente vê muito, e às vezes não tem diagnóstico, a gente vê essas tromboses e TEPs recorrentes, não valoriza tanto, e paraplegia, eu também trouxe um caso interessante de paraplegia para a gente aqui. Sintomas também foi muito bem explicado por Fleuber, mas eu separei esses dois sintomas de dispneia e dor pleurítica, porque na maioria das vezes, quando aparecem esses sintomas, nós vamos encontrar o TEP maciço ou o TEP submaciço, e aí está o grande virada do jogo, que hoje a gente vem ganhando com a base científica o respaldo para o tratamento e ampliação e o espectro de tratamento dessa gama de pacientes. A fisiopatologia, esse diagrama em espiral aí é da Sociedade de Cardiologia Europeia, é um diagrama muito legal, é muito importante. Os clínicos, intensivistas, emergencistas, cardiologistas e pneumologistas têm total ciência desse diagrama. Toda a história começa com a dilatação de VD, evolui para um corpo pulmonar agudo, disfunção total de VD, isquemia, disfunção de VE, terminando com choque obstrutivo, levando até o óbito. E aí é onde as empresas têm avançado, onde a gente tem avançado na evolução dos catetas para poder intervir o mais breve possível e poder ganhar em resultados, diminuindo as consequências a médio e longo prazo, as sequelas. Eu separei alguns estudos que não são específicos para embolia pulmonar, mas são estudos desse novo cateter que a gente vai apresentar aqui hoje, que é o ICUS, que esses estudos começaram em 2013 e que vem ganhando muita evidência científica. Eu apenas fiz um resumo, mas ele serviu de base para todos os protocolos e que eu vou apresentar o principal protocolo de embolia pulmonar hoje. Tá? O último foi um estudo publicado em 2014, um estudo prospectivo multicêntrico e randomizado, né, onde demonstra que a trombose acelerada, trombose por cateter acelerada por ultrassom, a vantagem dele sobre a anticoagulação isolada e a melhora da disfunção de VD. Já o Seattle 2, em 2015, ele demonstra essas mesmas vantagens da trombólise por catéter nos pacientes de alto risco. E o Optalyzer surgiu em 2018, que além dos pacientes de alto risco, ele melhora muito o risco intermediário de embolia pulmonar. E isso faz toda a diferença.
O nocaute, o registro, ainda não é um estudo publicado, ele está aguardando a publicação. Ele fez um aprimoramento de todos esses estudos de 2014 para cá. E olha o tamanho do N de pacientes. Nós temos um N de 1.500 pacientes, ele é um estudo também retrospectivo. E para fazer um estudo endovascular com 1.500 pacientes, realmente vai nos dar um respaldo muito maior. E a gente vai ganhar uma gama de tratamento aí com segurança absurda. Também gosto muito desse slide que mostra, foi tirado da Sociedade Europeia, olha o nível de evidência como vem melhorando, de 2A, 2B para 2A. Então, as vantagens que esses estudos últimos trouxeram é respaldo sempre no tratamento com segurança. Eu acho que agora começa a ficar um pouco interessante a parte que a gente gosta mais, a indicação. Para falar de indicação de embolia pulmonar, nos dias de hoje, o protocolo do PERT, que é o time de resposta rápida para embolia pulmonar, ele é muito importante. É um time multidisciplinar, a gente sabe que tem que ter toda a equipe cirúrgica, o cirurgião vascular, endovascular, o radiologista intervencionista, o hemodinamicista, mas a gente precisa contar com um time clínico. Não existe time de resposta rápida se a gente não tiver um bom cardiologista, se a gente não tiver um pneumologista, se a gente não tiver um hematologista. Eu já tive a oportunidade de vários procedimentos precisar do hematologista em sala, por causa de sangramento. E a gente vai ver lá na frente que sangra mais não é trombólise, não é alteplase, não é RTPA, quem sangra mais é heparina. O time de radiologia, o time da UTI, aí a gente conta muito com hospitais, com setores, a hemodinâmica, a equipe de enfermagem e, claro, os emergencistas que estão na linha de frente. O protocolo PERT, deu um salto, hoje é quase que mandatório as instituições referenciadas em cardiovasculares terem o protocolo PERT funcionante. Lá em Salvador, nós vamos começar a montar, estamos na fase de montagem, e em alguns estados, como Rio e São Paulo, já funciona há algum tempo. Aqui um pouquinho sobre as indicações. Esse diagrama aqui, ninguém tem mais dúvida sobre o tratamento para o paciente de alto risco. Paciente que chega chocado, paciente com instabilidade hemodinâmica, que tem um critério de gravidade para embolia pulmonar, que ele tem dilatação de VD, que ele tem um eco transtorácico com hipertensão pulmonar ou uma angio-TC, que comprova o diagnóstico, e com aumento de troponina, ele tem todos os dados positivos. Esse vai para tratamento sempre. O tratamento endovascular para o hospital que tem suporte. O problema é que aqui só 2 a 3% da população de embolia pulmonar que entra no hospital vai para esse tipo de tratamento. E o que os estudos mostram mais recentemente é o ganho nessa gama de tratamento de pacientes intermediários, principalmente os intermediários altos. Mas os intermediários baixos, eu trouxe aqui também alguns casos específicos que valeu fazer a fez valer a pena. O risco intermediário alto, e esse foi a grande virada do jogo, porque você discutir com a equipe de pneumologia do hospital e às vezes até com os intensivistas e com os cardiologistas, um paciente que não tem instabilidade hemodinâmica, mas é um paciente que tem algum critério PESE de alto risco e que tem a dilatação de VD e a troponina positiva, que você vai botar esse paciente na sala e que ele vai sair bem. Por isso, a equipe tem que funcionar muito bem. Todo time, para ganhar, não adianta. Ele tem que ter entrosamento, tem que ter treinamento, tem que ter responsabilidade, tem que ter compromisso, tem que ter dedicação, tem que ter educação continuada. Então, só assim que vai funcionar bem. E os pacientes de intermediário baixo,
são pacientes que têm ou eco ou angio-TC ou uma troponina elevada com um fator de PESE de alto risco. E o que melhorou muito foi que esses pacientes saem até... São 30, 50% desses pacientes que a gente recebe no hospital estão nessa faixa. Então, a gente tem a possibilidade de ofertar um tratamento melhor para o paciente, melhor para a instituição, melhor para a operadora de saúde, para a fonte pagadora. Se você olhar esse paciente numa linha de cuidado horizontalizado, a médio e longo prazo, quanto que a gente não gasta com esse paciente com exames invasivos, acompanhamento, follow-up, corpo pulmonar crônico, úlceras venosas profundas abertas, CEAP 6, o custo é muito alto. E hoje a gente tem um arsenal terapêutico para poder tratar esses pacientes. A anticoagulação, quando não houver a sua contraindicação, ela vai existir sempre, independente das outras opções terapêuticas, e funciona muito bem, como diz Flauber. A fibrinólise me assusta. Quem aqui teve a oportunidade de estar num PA e ver o paciente chegar chocado com embolia pulmonar e com cateter periférico colocar 50 mg de actilise, sabe das consequências que a gente vai ter. Eu, particularmente, tenho 15 anos, 14 anos de estrada na vascular, e logo que eu caí no mercado, eu já observei a vantagem da trombólise por cateter. Os catetas multiperfurados mudou o nosso segmento. O ECMO é outra plataforma que com o COVID ficou muito mais visto, mas nos ajudou bastante. A gente que está na hemodinâmica, que é acostumado a receber esse paciente, muitas vezes o paciente ele chega num risco baixo e acaba evoluindo para o risco intermediário, um risco intermediário alto, e até a discussão da abordagem já se instalar o ECMO. Quando a gente recebe esse paciente com ECMO, ele tem uma diminuição dessa injúria pulmonar e uma facilitação do nosso resultado, do nosso trabalho, de gerar um resultado muito, muito melhor. Só não pode perder o tempo da indicação. E os dispositivos de remoções de trombo mais recentes, nós vamos falar um pouco agora sobre a trombofarmacomecânica e a trombólise por catéter acelerada por ultrassom. As vantagens das trombectomias aspirativas é isso aí, ó. Diminui muito o sangramento iatrogênico, diminui a resposta ao trauma, diminui o tempo cirúrgico, diminui a morbimortalidade e aumenta a remoção imediata dos trombos. OTC aí. Todo mundo já deve ter visto isso, né? E as desvantagens? A hemólise, eu tive no Rio de Janeiro, 2010 ou 2011, o primeiro caso com trombectomia aspirativa. Foi o angiogético, que é da Boston. Era um catéter único, não existia as evoluções desse catéter, que era realizado através do sistema de aspiração. E eu tive uma paciente de 17 anos, que a gente fez o caso, ficou maravilhosamente a resposta angiográfica, e às 7h30 da manhã, no dia seguinte, quando eu fui passar a visita, ela tinha falecido às 5 horas da manhã por hemólise. E nós que estamos habituados ao serviço de hemodinâmica e colocar esses pacientes na sala, já passamos por situações, você recebe o paciente com instabilidade hemodinâmica e com choque obstrutivo, um TEP maciço, e quando a gente coloca na sala, esse TEP piora, esse paciente piora. E aí, essas são as grandes desvantagens das trombectomias aspirativas. Tem que ter um manejo muito importante da equipe da anestesia. Faz toda a diferença no resultado. Os casos clínicos que eu quero mostrar para vocês agora, eu separei uns 4 ou 5 casos.
eu vou falar um pouquinho sobre a trombectomia aspirativa primeiro, porque o doutor Fernando tem um caso muito legal de embolia pulmonar com a trombólise acelerada por cateter. E, particularmente, eu tive vários casos, 5 ou 6 casos agora nos últimos 3 meses, e o TEP não veio. Mas vamos falar sobre a trombectomia aspirativa e depois comparar com a trombólise. Eu estou há 11 anos em Salvador e a gente tem uma curva bem bacana, são quase 100 pacientes tratados, são 87 pacientes tratados com trombectomia aspirativa, com trombólise por catéter. Nenhum óbito com menos de 72 horas, só uma paciente que ficou com dependência de O2. E aí foi logo no início, ainda não tinha a curva ideal de aprendizado. Essa paciente aqui, eu gosto sempre de falar, não tratar apenas o trombo, tratar a paciente como um todo. Esse caso foi muito emblemático. Hoje eu tenho uma legião de pacientes por conta dessa moça. Praticamente tem a nossa idade, a minha idade. Eu estava terminando uma cirurgia 1:30 da manhã. Tinha um evento em São Paulo, acho que era complexo, a aorta complexo. Eu tinha um voo às 5:30 da manhã. E eu fui à UTI entregar meu paciente, encontrei com a médica emergencista, achando que eu era neurologista. Poxa, Diogo, infelizmente você é neurologista, estou com um caso aí de uma embolia pulmonar. Acabei de diagnosticar, estou entregando na UTI, a paciente com TEP maciço, mas já está com nora em crise na dose máxima e ela vai a óbito já já. Aí eu convenci que eu ia tratar. Eu era cirurgião vascular e endovascular, fui até a UTI, mas o plantonista não queria deixar eu descer. Ela não tem teto para descer, ela vai morrer no transporte. E aí eu briguei com ele, assumi o caso e desci para a hemodinâmica. E essa paciente hoje, ela faz follow-up, ela tem cintilografia normal, ela tem angio-TC normal, eco normal, e faz só anticoagulação profilática. Porque eu insisti muito que ela queria parar. Ela tem uma história de ter uma prima que morreu por TEP, o pai faleceu por TEP e ainda não se comprovou trombofilia nela. A gente já reestudou 2 vezes em 6 anos, em 5 anos, e não descobriu. Essa paciente entrou com choque obstrutivo total, um TEP maciço. E olha a flebografia. Eu de praxe, eu sempre faço o filtro de via cava. Algumas equipes não usam, mas principalmente numa situação como essa, você não sabe de onde está vindo. Não deu tempo de fazer diagnóstico de trombose venosa profunda ou não. E esse paciente não está protegido aí. Ele tem 4, 2, 3 horas de diagnóstico. O efeito da anticoagulação ainda não começou. Você vai fazer manipulação cirúrgica e geralmente a gente coloca esse paciente com anestesia geral em decúbito dorsal, ventral. E a chance de embolizar sem reserva nenhuma, mais ainda. Então, de praxe, eu passo o filtro de veia cava e depois a gente discute se vai tirar na internação, se vai tirar ao final do procedimento, se vai tirar com 1 mês depois. Os filtros de hoje são todos removíveis e muito mais fácil a manipulação. Ela não tinha nada, né? A gente começou com a trombectomia aspirativa, começou a melhorar, começou a abrir do lado de lá e eu perdi o voo das 5 horas da manhã. O meu colega ficou, foi 12:30 vê-la e botou na sala para fazer o controle. A gente deixou um cateter de trombólise, um MCIS da Cook, e olha o resultado. Você vê que quem fez o efeito final foi a anticoagulação oral, que melhorou. E essa paciente hoje tem uma vida normal. Esse outro paciente é importante a gente discutir por causa disso. Ó, TCE grave, secundária à queda, com contraindicação de trombólise e anticoagulação. E um paciente com TEP maciço, com uma boa indicação para trombectomia mecânica. Filtro. E eu trouxe esse caso para mostrar quando a gente está com muita necessidade de tempo, de ser rápido e objetivo. Eu costumo fazer pela veia jugular direita. Entro por cima e aqui já passo o filtro, já saio para fazer o tratamento. Você vê que o trombo migrou na manipulação, na passagem do PIG. O trombo já migrou e foi parar na parte distal.
mas a gente conseguiu fazer os catéteres. A Boston tinha um catéter maravilhoso que tirou, que era o PI, que é um catéter que você consegue usar nessa árvore mais distal, porque a ponta é flexível. Nesse caso, esse paciente acabou sangrando, porque o fio guia perfurou a árvore. Então, foi um momento de terror intraoperatório, sangrando pelo tubo. Anestesista aspirando, paciente instável. Mas a gente melhorou muito a parte central. E reparam vocês que a árvore distal nunca fica tão perfeita, e o objetivo era tirar do TEP maciço, então a gente abriu a parte central e esse paciente foi para anticoagulação. Depois de 4 dias, a neuro autorizou a anticoagulação e esse paciente também teve um excelente resultado. Esse rapaz é meu amigo, era meu paciente também de consultório, ele tinha uma trombose venosa há 12 anos, eu entrei na UTI um dia, e ele estava sentado na cadeira. Eu fui ver um outro paciente, a porta estava aberta, é uma semi-intensiva, e ele estava sentado na cadeira, parecendo um peixinho fora d'água. Quando ele me viu, ele abriu um sorriso, eu falei, para, o que está acontecendo aí? Era um diagnóstico de TEP, e que ele estava piorando nas últimas 4 a 6 horas, e ele falou, Diogo, o que eu faço? Não estou aguentando ficar deitado, ele estava com ortopneia. E aí eu falei, você vai bater uma foto, faz o sinal de legal que eu vou poder te ajudar. E eu adoro tratar parente, amigo, família. Toda vez que eu estou quebrado, eu opero minha mãe de varizes, minha esposa. E aí esse paciente foi para a sala, e lendo aqueles casos que o cidadão consegue ser um pouquinho mais pesado que eu, tem 150 quilos, mas olha o diagnóstico intraoperatório. Ele não tinha nada. Nada. Começamos a abrir um pouquinho. Infelizmente, eu não consegui o controle do lado direito. O CD que eu trouxe estava corrompido e eu não consegui pegar essa imagem. Essa eu peguei no celular, eu tinha um arquivo. Mas veja vocês que ele abre, o lobo médio ficou totalmente fechado. Mas, mais uma vez, esse paciente ficou com cateter de trombolítico. A gente retirou 12 horas depois, foi para anticoagulação. E ele tem cintilo normal e tem anjo TC normal. O diagnóstico precoce, a intervenção precoce, os resultados são fantásticos. Esse paciente era um risco intermediário baixo, por isso que eu trouxe esse caso. Mas ele estava evoluindo para o risco intermediário alto, ele só não tinha troponina positiva, até porque era muito jovem. E já o outro paciente, ele tinha os sinais clássicos de TEP maciço. Essa outra paciente é uma senhora com risco intermediário alto, troponina positiva, eco e anjo TC positivo, mas estava estável hemodinamicamente. Foi para a sala e reparam vocês, a ordem está invertida, mas reparam vocês que ela tinha muito mais trombo do lado esquerdo. A gente usou o PI, catéter angiogete, de trombectomia aspirativa de alto fluxo, e começou a melhorar. Ela não tinha nada no pulmão esquerdo, já começou a abrir. E aí é o resultado final. Esses pacientes, a gente olha e fala, uai, está faltando um pedaço ainda? Mas acredite, é aí que funciona a anticoagulação e o manejo na UTI, no pós-operatório. E a grande sacada da chegada do novo catéter, o ICUS, para a trombose de catéter acelerada para ultrassom. Este catéter é que vai trazer o benefício de tratar melhor esse tipo de paciente. Alguns a gente tem a sorte da anticoagulação fazer um bom efeito, mas nem todos a gente vai conseguir, e a gente vai pegar esses pacientes com corpo pulmonar crônico posteriormente. E esse catéter facilita muito. Depois, Matheus pode falar um pouquinho sobre o catéter. Eu trouxe aqui só uns exemplos. É um catéter coaxial, onde no lumen principal vai entrar o ultrassom,
e vai fazer o seu efeito de onda de difusão. E aqui é o sistema, você pode usar até dois catéteres ao mesmo tempo, principalmente para embolia pulmonar. E um orifício é para infusão de droga e o outro para ultrassom e o fio guia com sensores de temperatura, onde está o coolant. A grande vantagem desse catéter é que os trombos iniciais são ricos em fibrinas e quando a gente consegue usar com efeito de ultrassom, ele vai afinando essas fibras e o efeito streaming acústico leva o lítico até os trombos mais distais. E aí a gente tem uma grande vantagem para aqueles TEPs não maciços, que é a grande maioria das indicações, paciente com 30, 50% de indicação dos pacientes com embolia pulmonar que chegam na emergência. Mas vale lembrar que esses pacientes têm que ser discutidos caso a caso, não são todos esses 30, 50% que chegam com risco intermediário que a gente tem que indicar, tem que individualizar, respeitar as equipes assistentes e o time conseguir conversar uma mesma língua. As indicações do ICUS melhorou muito o tempo de indicação. As indicações para trombectomias eram de 7 a 14 dias e agora nós estamos com 2 a 3 semanas, até 21 dias. Particularmente, meu primeiro caso tinha quase 40 dias e foi o único caso que eu fiz de bula com um tempo aproximado de 15 minutos de tratamento inicial. E foi o que teve a melhor resposta rápida e realmente funciona. Usando uma dose mínima de terapia lítica, a gente está acostumado com 50, 60, a gente pode usar 8 a 12 miligramas de trombolítico e, a depender do controle do fibrinogênio, a gente pode usar metade da dose. E o efeito ultrassom ele potencializa esse efeito lítico. Mas a gente não pode esquecer da heparinização, e aí é o risco de sangramento. Todos esses casos em sala, com os catetas, a gente tem que pensar na heparinização. De praxe, a gente costuma usar 1.000 unidades por 10 quilos. O controle da UTI é fundamental, com o segmento dos parâmetros ventilatórios hemodinâmicos. E o fibrinogênio. Nosso serviço, a gente usa um limite de fibrinogênio até 200. Quando cai de 200, a gente diminui e coloca metade da dose do lítico. Se baixar de 150, a gente desliga. Se sangrar, a gente para. E de praxe, a gente faz o controle na hemodinâmica. Alguns serviços hoje já fazem o controle por angiotomografia. E aí eles definem se esse paciente continua fazendo a terapia ou se você coloca na sala para fazer a retirada. Sobre o ICUS, eu queria mostrar 3 casos bem rapidinho. Essa moça foi um exemplo daqueles riscos que Fleuber falou, paraplegia. Essa moça é filha de um médico, de um casal de médico em Salvador. Há uns 15 anos atrás, ela foi usar o carro do pai, nem todo mundo tinha carro automático, ela parou no sinal, na avenida importante de Salvador. Um meliante, um pivete, na verdade, um menino menor de idade, colocou a arma no vidro, ela se assustou, tirou o pé do freio, o carro arrancou, ela tomou um tiro e acertou a torácica, ela ficou paraplégica. Mas ela é uma energia maravilhosa, uma história de vida muito bacana. E ela deu entrada no hospital, um quadro de dor e edema súbito na perna esquerda, cerúlea. E de praxe a gente passou o fio de veia cava. E é o quadro mais comum que a gente encontra quando você tem uma embolia pulmonar, é encontrar essas tromboses extensas aqui de ilíaco femoral. E observa que vocês que tinham um estreitamento, e a maioria das tromboses iliocavas do membro inferior esquerdo estão associadas a Cocket, e dá para perceber lá o estreitamento. Eu confirmei com Aivos. A cardiologia está muito habituada a usar ultrassom intravascular. E eu também sou entusiasta, acho que tudo tem que passar. Vem da cava ao estreitamento da ilíaca, que ela vai fechar totalmente, confirmando o Cocket.
e o balonamento, que mostra o acinturamento, e aqui, pensando sempre em cóccix, vai ganhar um stent nessa região, por causa do recoil, com o resultado final. Esse caso específico foi nosso primeiro caso de ICUS. Foi um paciente de consultório meu, que ele já tinha uma angioplastia fêmeopoplítica com stent em 2021. Ele trombosou em 2022, a gente fez trombectomia aspirativa. Em 2023, em fevereiro, ele suspendeu a anticoagulação por conta própria e apareceu desse jeito. Esse caso a gente fez de bula, botou o cateter ICUS. Esse cateter a gente gastou em torno de 25 minutos, a gente ainda não tem uma curva aprimorada. E o paciente foi para a UTI, no controle final, a gente encontrou essa hiperplasia intimal, intraestente, e um trombo residual. A gente colocou esse paciente na sala com 10 horas. Talvez hoje eu já deixaria mais tempo, aguardaria os melhores resultados. Optei por angioplastia e o deságue pela fibular ficou excelente. E aqui está o mecanismo que o Matheus pode mostrar melhor. Nossa equipe foi o primeiro caso lá na Bahia. Esse paciente também tem uma filha médica, eu entreguei para a filha, ela ficou super feliz, saiu sem dor, sem nada, com reperfusão total. Essa paciente eu também trouxe porque foi um puérpera com 15 dias pós-parto, usou bastante medicação para indução de FIV, mais os seus hormônios naturais da gestação, entrada com dor e edema até a raiz da coxa. A gente optou por fazer a indicação apenas com Doppler, passamos filtro de via cava, Cocket também, e aí stent e o resultado final. E por fim, esse último caso eu também trouxe, o que é o quadro clássico que a gente vai pegar por aí. Essa paciente trombofílica, sabida, ela tinha um filtro de via cava há 22 anos e ela tinha uma trombose e oclusão total de cava até a femoral direita há 17 anos. E aí eu dei a chance de tratá-la porque ela entrou num spa, emagreceu 45 quilos e eu não consegui fazer o laser para retirada do filtro de veia cava. Eu acabei optando por fazer uma neocava e tinha angioplastato com stent por dentro do filtro. Essa paciente fechou essa ferida em menos de 45 dias. E ela fez falha ao tratamento medicamentoso pelos novos anticoagulantes orais. Então ela trombosou um ano depois que eu abri, deu entrada em fevereiro desse ano, fechou tudo isso aí, a gente voltou. A gente, na verdade, não sabia que era falha do tratamento, trocou o xarelto, achou que era falha dela, pelo Eliquis, e agora ela está internada no hospital, que ela acabou de voltar 3 meses depois, porque a gente agora entendeu que é os novos anticoagulantes orais, a falha dele. E a gente passou para heparina e está fazendo a transição para varfarina. Ela não fechou, nessa última internação, ela não fechou a parte central como aqui, mas ela fechou todo o membro inferior esquerdo. Só que ela já não tem mais o time para usar a trombectomia aspirativa e nem o ICUS. Neste caso, a gente usou o ICUS e vejam vocês que estavam tudo fechado pela jugular e pela ilíaca direita. Angioplastia. Aqui foi muito no início, então eu ainda não tinha... Quando eu vi uma trombose extensa muito grande, eu achava que era muita carga de volume de trombo. Então eu optava por fazer trombectomia aspirativa e deixava o ICUS como uma carta na manga. E hoje a gente vê que pode usar como primeira opção em primeira linha e os resultados são excelentes. Aqui a gente conseguiu recanalizar. Ela foi para a UTI com cateter passado, mas vejam vocês que está totalmente cheio de trombo e não passa quase nada. E aqui o controle final, totalmente recanalizada. Eu deixei aqui um ponto de interrogação. O ICUS realmente vai ser uma virada dessa nova plataforma para a gente ter mais um artifício de tratamento numa gama de pacientes muito maiores.
com a responsabilidade muito maior. Mas essa paciente perdeu o time para todos esses dispositivos. Mas tem coisa nova chegando por aí e que a gente vai conseguir tratar pacientes também de 2 a 8 meses, 3 a 8 meses, para trombectomia crônica em fase de cronificação mais rica em colágeno. Mas, sem dúvida, a gente teve um evento mês passado em São Paulo, né, da Boston, onde tínhamos aproximadamente 100 cirurgiões vasculares e radiologistas do Brasil inteiro, com as equipes com maiores volumetrias, equipes com maior experiência. E não tenha dúvida que esse foi... Todo mundo se olhava e todo mundo que contava e discutia e debatíamos os casos, todo mundo tinha a mesma impressão de um resultado muito saudável, com uma responsabilidade muito grande, com praticamente mínimo efeito colaterais de sangramento ou de complicação nos primeiros 72 horas e nos primeiros 30 dias. Eu agradeço, peço desculpa por ser tão longo e ter adiado, mas muito obrigado pela oportunidade e tenha um bom dia para todos. Pois é, doutor Diogo tem uma ampla experiência, muito bom debater isso, né? Vamos discutir isso depois, a gente vai ter essa oportunidade de aproveitar o máximo que ele tem para oferecer para a gente. E a história, às vezes, ela é engraçada, de certa maneira, porque você vai olhando alguns caminhos e, de repente, parece que o paciente te encontra, né? A ideia agora, a gente vai passar para a apresentação do caso, de um ICUS aqui. Para quem não me conhece novamente, eu sou Fernando Moura, eu sou radiologista vascular intervencionista, fui o pioneiro do estado, cheguei em 99, sou intervencionista do Hospital Rio Grande, em Cor, e sou desde 2004 do Hospital Universitário Onofre Lopes, sou especialista pela Sobrice. Eu tive em São Paulo nesse curso, só que foi interessante o curso da Boston, porque ele foi dividido em 2 eventos. Ele foi dividido num evento para tratamento de hepatocarcinoma, de radioembolização, e ele foi dividido no segundo dia para o tratamento com ICUS na embolia pulmonar e na TVP. Quando eu cheguei lá, eu fui convidado para a primeira etapa, mas eu fiquei muito interessado no sistema. E aí, Matheus, que está aqui conosco, nosso especialista de produto, teve a oportunidade de mostrar de uma maneira virtual. É um perigo isso, viu, gente? Não entre nessa história da tecnologia virtual, porque você esquece do mundo, viu? Não é à toa que a meta está chegando aí, viu? E aí eu conheci o dispositivo, tive uma apresentação dele, e voltei a Natal com essa ideia de montar um protocolo de investigação e tratamento de tromboembolismo pulmonar. Conversei com o doutor Itamar Ribeiro, que falou, deu start, vamos atrás. E aí começamos a organizar a vinda de doutor Diogo para cá. Quando foi na quarta-feira da semana passada, eu estava no hospital universitário, quando eu recebi uma informação de uma enfermeira, chefe da tomografia, que é a paciente muito querida por nós, uma técnica de enfermagem, que teve um problema psiquiátrico. Ela fez um burnout e teve que ser afastada do centro cirúrgico e ela foi transferida para o nosso setor. Eu fico na tomografia, na hemodinâmica lá. E aí ela é muito querida, muito cuidada por todos nós, e ela ficava dando essa assistência, levando materiais, enfim. E falou assim, olha, a Abigail está internada com a TEP maciça, ou submaciça. Não, então amanhã eu estou passando para vê-la. Daí eu vim para a tomografia, e quando eu olhei, antes de ir para o segundo andar, eu passei na tomografia, já vi a tomografia dela, foi quando a gente vai mostrar o desenrolar do caso, e fui visitar ali e acendeu a luz, né? Falei, ó, surgiu o primeiro caso. E aí o caso está aqui. Vamos lá. Essa paciente, ela tem 41 anos, ela é obesa, e ela deu entrada com uma dispneia súbita, um ataque que evoluiu depois, melhorou para um ataque pneia, uma dor retroesternal por apreensão, a sensação de peso e hipotensão arterial.
fez um Doppler venoso no dia da investigação que foi negativo. A gente sabe que a sensibilidade às vezes é baixa, para 30%. É a principal fonte, mas não tem, não quer dizer que não foi de lá. Como fator de risco, como eu falei, ela é obesa, tem um fator de risco pequeno, considerado, e ela usa um anticoncepcional há 20 anos, que é um risco moderado. E como achado, apenas citando, ela tem uma história que tomou a vacina bivalente do Covid há 8 dias antes do evento. A angiotomografia mostrava o tromboembolismo bilateral, e o interessante era isso. Quando eu olhei para o ventrículo direito, eu já vi que ele estava dilatado. A relação VD-VE estava invertida, estava 2 vezes, quando o normal é até 1. Saturava 94% com oxigênio e tinha uma frequência cardíaca de 120, como eu falei, taquipneica. Ela estava anticoagulada com Clexane, 100 mg subcutâneo de 12 em 12. Isso foi o achado que eu vi no D2. E aí eu já vi no D3 e solicitei a troponina que chegou no D4. No D4, a troponina dela estava dobrada. A troponina é um marcador muito importante, porque no ventrículo direito, como ele é um ventrículo que não suporta pressão, quando você tem um estiramento do miócito endocárdico, ele faz como se fosse uma resposta, como se fosse um infarto, digamos assim. Você tem que afastar, inclusive, doença coronariana. Então, é um sofrimento agudo do ventrículo direito, e isso é muito importante para a gente. Então, quando veio a troponina positiva, o ecocardiograma mostrava e confirmava o que a angiotomografia mostrava da relação VD-VE e mostrava uma inversão do septo intraventricular em um TAPSE menor que 12. O TAPSE, ele é o anel tricúspide, ele movimenta em direção ao ápice do ventrículo direito, e essa mobilidade, quando a câmara vai dilatando, ela vai sendo reduzida. E ele faz uma medida, o ecocardiografista, que mostra que quando ele está abaixo de 15, a mortalidade do TEP aumenta em 3 vezes. Ela, então, foi classificada como um índice de severidade da embolia pulmonar no grau 3. Esse caso intermediário que o Dr. Diogo falou, que nós temos de 30% a 50% dos pacientes, que eles ficam anticoagulados, mas muitas vezes eles não respondem à principal causa, que é o corpo pulmonar agudo, né? E tem uma mortalidade significativa, que está em torno de 25% a 30%. Aqui é o protocolo, o levantamento do pessoal de Ribeirão Preto, que fez, que repetiu o achado do PESE original e mostrou isso. Aqui a angiotomografia nossa no diagnóstico. Ela veio com diagnóstico submaciço, êmbolo no pulmão esquerdo, êmbolo no pulmão na artéria pulmonar direita. O tronco pulmonar, aparentemente, ficou na dúvida. A radiologista achou que não tinha. Eu tenho minhas dúvidas, viu? Vou te mostrar. E fez, então, um diagnóstico angiotomográfico de um TEP submaciço bilateral. E foi esse o ponto que nós intervimos. Quero agradecer, então, aqui, para isso acontecer, a presença de espírito da direção do hospital, e que falou, vamos em frente, vamos tratar essa paciente. Ventrículo direito, aqui a gente mostra o diâmetro dele em relação à esquerda, ele está 2 vezes isso aqui, e o septo intraventricular, que tem que estar virado para a direita, está virado para a esquerda. O ventrículo direito, ele perde aquela conformação crescente e dilata. Os critérios de fibrinólise. Quando o paciente não tem as contraindicações, que todos nós sabemos, né? Basicamente as absolutas, qualquer hemorragia intracraniana, um AVC com menos de 3 meses, ou grandes cirurgias, ela tem um delta T, que no AVC vai de 4 horas e meia, no infarto do miocárdio em torno de 12 horas, mas pode estender até mais. Mas na TEP a gente tem padronizado do segundo ao 14º dia, que seria uma trombose subaguda, e como o doutor Diogo falou, já está estendendo até a mais dias, até 21 dias. O que a gente queria corrigir nessa paciente era o corpo pulmonar agudo e a angiografia para a implantação do sistema foi feita no D6. Por isso que eu achei que ela estava com embolia maciça, porque você vê a falha de enchimento no lobo superior direito e se estende para o tronco.
Eu sei que esse é um ponto de falha que engana muitas vezes, mas eu vejo a imagem abaulada também de trombo no tronco da pulmonar, não tem o lobo médio, a artéria do lobo médio está ocluída, e os subsegmentares direitos e esquerdos também estão ocluídos. Basicamente, ela está suportando apenas pelo lobo superior esquerdo. Então, foi liberado o sistema ECOS. Nesse caso, foi um sistema com cateter bilateral. Esse cateter é um sistema multiperfurado, está vendo? Ele é centimetrado aqui. Ele, como foi mostrado, ele tem 3 canais, na verdade, dentro dele. Tem um canal principal, que é o ultrassom pulsado. Ele tem um canal multiperfurado, que é do fibrinolítico, ou da infusão de outras drogas. E tem um canal interno, que é o cooler, que ele fica circulando soro para resfriar o sistema. Então, colocamos um cateter na pulmonar, na descendente direita, e um cateter no lobo inferior esquerdo. O lobo superior estava livre. A punção, como ela não tinha a TVP, eu optei por fazer as duas punções na mesma perna, os dois sistemas na mesma perna. Nós implantamos, começamos a fibrinólise em baixa dose, como vai ser dito, foi 0,5 miligramas por quilo. Como ele falou que são 12 miligramas, mas são 12 miligramas por pulmão, então como era bilateral, nós usamos 24. Fizemos uma mobilização com o tegaderme e ela voltou para o leito da UTI com o sistema conectado, os dois catéteres e aqui a análise do ultrassom pulsado. Aqui é só para mostrar que quando vai fazer o eco de controle, é importante lembrar de desligar o sistema de ultrassom pulsado, porque ele dá essa interferência. E aí, quando a gente desliga, ele volta ao normal, né? O termo, inclusive, aqui, eu tinha modificado. Eu também achava que o termo melhor, eu acho ainda que o termo melhor é fibrinólise acelerada. Mas quando eu fui ler os artigos, o Seattle 2, eles usam o termo facilitado. Então, eu preferi trocar, mas eu acredito que mais do que facilitado é acelerado pelo ultrassom esse tempo de fibrinólise. Ela iniciou o ICOS no D6 com os dois sistemas, um total de 24 miligramas em 24 horas. Tem protocolo que corre inicialmente, vai melhorando a experiência, você vai reduzindo até 12 horas, mas nós optamos por fazer com 24, com a revisão no meio, que seria com 12 horas. Ela evoluiu estável, com a melhora da saturação e a frequência cardíaca caiu para 103. No D1 do ICOS, no caso no D7 da patologia, nós reposicionamos o cateter direito para aquela artéria do lobo superior. Então está aqui a angiografia, na verdade ficou com 18 horas, já mostrou um pouco de permeabilidade aqui na artéria lobar inferior, mas a superior não estava aparecendo, então foi reposicionado o cateter para o lobo superior direito. E o ecocardiograma no D7, com 24 horas, já mostrou a normalização do índice VD-VE. E o TAPSE elevou para 20. Então, lembrando, o TAPSE abaixo de 15, 3 vezes mortalidade aumentada. Aqui é para mostrar como é que é feito o TAPSE. Ele mede essa onda e depois o Dr. Breno pode explicar melhor. E aqui é uma análise do ventrículo esquerdo, agora bem na conformidade normal, maior que o ventrículo direito. O Dr. Breno falou que ela recuperou a mobilidade da base, do ápice e ficou um pouco atordoada aqui no meio, que foi considerado normal para o momento. A troponina dela normalizou com 24 horas. Isso implica que o ventrículo direito deixou de sofrer. E, como foi dito também, a complicação de hemorragia é da heparinização. Durante o tratamento, ela fez uma hematúria importante, sem alteração hemodinâmica, e o fibrinogênio estava sempre dentro do padrão da normalidade. O que nós fizemos? Reduzimos a heparina de 100 mg para 60 mg de 12 em 12 horas, e isso foi resolvido. A angiografia final com 24 horas, o pessoal protocola muitas vezes a retirada do sistema no leito, quando tem um ecocardiograma normal ou quando tem um anjo TC normal. Eu ainda não tenho essa coragem, porque eu acho que dentro da sala a gente pode medir as pressões. Então a gente fica com esse dado guardado e muito mais seguro, né?
Na angiografia de 24 horas, ela teve normalização das pressões pulmonares e resolução da trombose difusa. Então, aqui são as pressões, todas abaixo de 20 miligramas, no tronco, na artéria pulmonar direita e esquerda. E o resultado final foi esse, total reperfusão do parênquima pulmonar e da sua artéria principal. Aqui para você ver a angiografia. Então, a resposta foi maravilhosa. E isso resolve aquele problema da embolia periférica, que ela não altera hemodinamicamente o paciente, mas ela pode fazer um infarto. Nem sempre a artéria brônquica ela compensa a nutrição desse parênquima pulmonar, e se a extensão da trombose periférica for muito grande, ela pode cursar com áreas de infarto e pode fazer fibrose e ficar, como foi dito, na dependência inclusive de O2. Aqui ela está alta da UTI, feliz da vida, com 48 horas, depois o início da fibrinólise com o ICOS. Ela foi modificada, então, o sistema de anticoagulação para os novos anticoagulantes, com um xarelto de 20 miligramas. Ela teve alta da UTI desse jeito, com a pressão sistólica de 120, a frequência cardíaca de 100 e saturando 97% em ambiente. A partir daí, ela já teve alta, ela vai entrar em seguimento com a hematologia. É outro dado importante, que quando você não tem o histórico, você tem que esperar um tempo, porque a cascata de coagulação dela está toda alterada, então você tem que esperar um tempo, ela é anticoagulada, e eletivamente, no consultório, no ambulatório, ele vai fazer a pesquisa de trombofilia dela. Como conclusão, o sistema ICOS de fibrinólise facilitado ou acelerada por ultrassom, ele está indicado na TEP do risco de gravidade intermediária, que é um grande ICO do paciente. No paciente que tem choque hemodinâmico, instabilidade e alto risco, acredito que a trombectomia é bem indicada, mas ela tem esse inconveniente. Eu ia botar uma imagem aqui, mas esqueci de colocar, eu tenho ela. Que a grande vantagem do sistema ICOS é que ele não expoliu o paciente, né? Na trombectomia, se você olhar no sistema, às vezes você tem lá meio litro de sangue ao redor ali, ou quase 600 ml. E aqui não. A baixa dose de fibrinolítico, 0,5 miligramas, podendo, na conformidade, baixar ainda para metade disso, que diminui o risco de hemorragia intracraniana, que é o grande medo da gente, né? O catéter, ele é um catéter de infusão de drogas. Então, naquele paciente que tem uma contraindicação formal ao fibrinolítico, quem sabe, pode ser utilizado. O que a gente faz? Né? A gente faz agastrate. Então, você pode fazer o agastrate também dentro do catéter e o ultrassom pulsado, que vai acelerar isso aí, mantendo a anticoagulação. A gente tem como objetivo reduzir e normalizar a hipertensão pulmonar, reduzir e normalizar a dilatação do VD e, com isso, reduzir a mortalidade e as sequelas do corpo pulmonar. A mensagem final é isso, é que a gente tem que fazer um protocolo avançado de TEP e a equipe tem que ser muito disciplinada. Então, eu agradeço novamente a direção do hospital e Tuincor pelo apoio, ao pessoal da UTI, a doutora Maiara, que acreditou que, na verdade, não estavam se enxergando o que estava dentro, que era troponina, ventrículo dilatado. E ela, aparentemente, bem estável, mas você sabe que ela teria uma mortalidade de 30 dias aí, de até 30%. E doutor Breno se ficou também estar presente e mostrar, explicar as alterações do ventrículo direito. Então, isso envolve todo mundo. Como foi dito, era meio repetitivo. Envolve a equipe do hospital, envolve a equipe da UTI, envolve o comprometimento da hemodinâmica, envolve a liberação do plano que acreditou e entendeu a necessidade. Então, foi uma somatória de coisas. Aqui foi o turno da noite da gente, quando entrou com ela, nossa técnica Micheline. Aqui nosso técnico de raio-x, Luiz Damião, Frederico, pai, nosso anestesista. Não houve necessidade de ser geral, foi apenas com sedação. Está aqui Matheus Costa, nosso especialista de produto. E Soares Neto aqui, que é o nosso distribuidor local. Eu quero agradecer a todos pelo momento aqui, novamente, a presença do doutor Diogo. E antes de finalizar, imaginei que o Matheus Costa pode apresentar mais detalhes do sistema. E antes disso, eu vou chamar o doutor Breno aqui só para mostrar os achados ecográficos e explicar melhor essa parte. Muito obrigado a todos. Doutor Breno Risério, nosso cardiologista, ecocardiografista do hospital, que ficou muito envolvido nesse caso.
Seja bem-vindo. Bom, muito obrigado, doutor Fernando Moura. Gostaria de parabenizar aí pelo pioneirismo do tratamento aqui no estado do Rio Grande do Norte, pela organização do excelente evento, e parabenizar também as excelentes aulas aí, doutor Flauber e doutor Diogo. É, se a gente puder colocar, por favor. Eu fui muito feliz de estar no plantão no dia em que o doutor Fernando estava lá para realizar a retirada do catéter, né? E fiquei muito impressionado realmente com o resultado que essa paciente teve em tão pouco tempo, né? Que foram 24 horas de terapia. Então, normalmente a gente vê que esses pacientes com tromboembolismo e com acometimento importante ventrículo direito, com disfunção importante, como essa paciente tinha na entrada, ela tinha uma disfunção grave de ventrículo direito, com uma dilatação com diâmetro na base de 45 milímetros. E essa paciente, 24 horas depois, ela tem uma recuperação quase total da função do ventrículo direito, com um diâmetro de base aí já de 35 milímetros e uma função praticamente normal, né? E fui muito feliz de estar no plantão, né? Encontrei o Dr. Fernando e acabamos fazendo eco ali do paciente naquele momento. Infelizmente, a gente não tem as imagens do primeiro exame, ou seja, da admissão ali da paciente antes do tratamento, né? Mas a gente já tem as imagens com 24 horas da colocação no catéter. Então, o primeiro ponto que o Dr. Fernando chamou a atenção é que, com a presença do catéter, né, a gente, como o catéter ele funciona com feixe de ultrassom, a gente apresenta uma interferência no aparelho, né, na realização do exame. Então, a gente precisa desligar o aparelho para a realização do exame. E aí a gente consegue essa imagem melhor aqui no eixo paraesternal, eixo longo. E a gente já observa que a função do ventrículo direito, ela já aparentemente já está preservada aqui pela primeira imagem, né? A gente já observa um ventrículo direito com tamanho normal também em relação ao ventrículo esquerdo. Então, ventrículo direito aqui e ventrículo esquerdo embaixo. Quando a gente passa para a janela paraesternal em eixo curto, aqui a gente tem o ventrículo direito, aqui embaixo o ventrículo esquerdo. Então, o ventrículo direito sempre uma câmera mais anteriorizada. A gente observa essa relação normal entre ventrículo direito e ventrículo esquerdo. A gente observa também que o septo aqui já está em posição normal, e a gente já não observa aquele abalamento septal observado no primeiro exame. Então, o que a gente esperaria de um paciente com disfunção importante seria esse septo direcionado para o ventrículo esquerdo, e a gente perderia essa conformação em meia-lua, que seria o ventrículo normal, né? Então, a paciente já tem realmente uma conformação normal das câmaras cardíacas. Quando a gente passa para a janela apical, a gente consegue observar o catéter atravessando a válvula tricúspide do átrio direito em relação ao ventrículo direito. E a gente observa uma função praticamente normal mesmo do ventrículo direito. Existe uma hipocinesia da porção média da parede lateral do VD, mas isso não compromete a função. Então a gente tem duas formas aí, basicamente, de avaliação da função do ventrículo direito. Primeiro é a análise qualitativa, que talvez seria mais importante. Então, realmente, a gente olha como está o aspecto da função do ventrículo direito e se há alguma alteração, alguma cinesia, alguma região de hipocinesia. E é isso que a gente observa. Existe uma hipocinesia discreta da parede lateral do VD na região média. E a partir daqui, a gente vai dizer se essa disfunção ela é discreta, moderada ou grave, na análise qualitativa. E a gente passa também para análise quantitativa, que seria o S-linha, TAPSE e a variação fracional da área, que seria o FAQ. Então, no S-linha, a gente vê a velocidade de excursão sistólica da válvula tricúspide. Esse valor de referência seria 9,5. Então, abaixo de 9,5, a gente observa que a válvula tricúspide ela está se movimentando pouco. Então, seria uma disfunção de VD. E esse paciente ele já tem uma movimentação normal da válvula tricúspide, tem um S-linha de 11. E o outro parâmetro seria o TAPSE. Então, a distância que essa válvula tricúspide ela está se movimentando no plano longitudinal. E aqui a gente observa um TAPSE já normal de 20 milímetros. O valor de referência seria de 17 milímetros. Quando está abaixo, quer dizer que essa válvula tricúspide está movimentando pouco, sugerindo uma disfunção de ventrículo direito. E por fim, o FAQ.
que seria a variação da área do ventrículo direito na diástole e versus a sístole do ventrículo direito. O FAQ normal é de 35%, esse paciente tinha exatamente 35%, ou seja, estava no limite inferior da normalidade. E aqui é importante observar, né, que nesses pacientes com hipertensão pulmonar, a gente, o CS linha e TAPS são medidas da função do ventrículo direito que podem superestimar a sua função. Então a gente vê que eles estão realmente muito preservados aqui, estão normais nesse caso já, mas com uma função limítrofe, né, no limite inferior da normalidade de 35%. Então é importante nessa avaliação dos pacientes com hipertensão pulmonar, com tromboembolismo pulmonar, que todas as avaliações de função do ventrículo direito sejam realizadas para que a gente não tenha esse tipo de erro. É, a gente tem outras formas de avaliar, que seria através do strain e através do ecocardiografia 3D, mas que à beira-leito isso já se torna muito mais complexo, né, pelo tipo de aparelho que a gente consegue levar até o leito, pela experiência do examinador, observador, reprodutibilidade do método. Então os principais métodos realmente para avaliação são esses. Então realmente impressionante a recuperação de função dessa paciente em 24 horas. E aqui a pressão sistólica de artéria pulmonar logo também no segundo dia, no primeiro dia do tratamento com catéter, uma pressão sistólica de artéria pulmonar de 32 milímetros de mercúrio. Abro espaço agora para discussão. Antes de abrir o espaço realmente para discussão clínica, eu gostaria que Matheus Costa apresentasse um pouco mais do sistema, com um pouco mais de detalhe, porque às vezes pode abrir mais perguntas. Matheus, seja bem-vindo. Gente, muito obrigado aqui por esse espaço, só para poder explicar um pouquinho melhor para vocês o dispositivo. Tá? Eu fico até um pouco sem graça de estar aqui depois dessas apresentações excelentes. Chegar com coisa mais de device, mas prometo que também não tomar tanto do tempo de vocês. Então, primeiramente, o ECOS é um... Ué, tá tocando áudio? Então, gente, como a gente viu aí durante todo o dia, né, a embolia pulmonar é uma condição super crítica para os nossos pacientes. É muito importante a gente ter um time multidisciplinar muito bem preparado para poder tratar essa doença. Aqui é um pouco da incidência, né, que a gente traz. Então, a gente tem mais de 500 mil casos de EP a cada ano, ou seja, um diagnóstico a cada 14 minutos. E pensando nisso, né, várias instituições e a própria Sociedade Europeia de Cardiologia fizeram protocolos, né, para poder fazer o tratamento mais precoce desse TEP, um tratamento mais rápido. Também existe o PERT Consortium, que foi um grupo de instituições que trabalhou, né, nesses protocolos. Claro, cada instituição funciona de um jeito, então os protocolos são sempre personalizados de acordo com cada instituição. E quando a gente fala do tratamento, né, como muito bem trazido aqui hoje em dia, o ECOS ele veio, de certa forma, para poder potencializar um tipo de tratamento que a gente tinha antigamente, não antigamente, né, que a gente tem hoje em dia, que é o tratamento intravenoso. Né? E qual, digamos assim, seria
a grande ineficácia, entre aspas, desse tipo de tratamento. Imagina que a gente tem ali representado pelo o laser aqui pelo B, como se fosse uma oclusão, né, no nosso tronco pulmonar. Então, a trombólise intravenosa, você tem todo o fluxo seguindo aqui, como qualquer líquido, né, em um meio, ele vai procurar o local de menor resistência. Então, a maior parte desse fluxo vai continuar indo aqui, nesse caso, para o pulmão esquerdo, e pouca coisa iria entrar em contato com essa droga. Pensando nisso, né, a gente sabe que tem os catéteres multiperfurados, né, que vão diretamente lá no trombo entregar essa droga. Só que o ECOS tem um grande potencializador, que é o núcleo ultrassônico, né, que está no meio de todo esse catéter. Então, pensando nisso, o ECOS ele vem com um foco muito grande em embolia pulmonar. A gente vai ver um pouquinho mais na frente toda a parte de dados científicos que trazem o suporte, né, para essa tecnologia na embolia pulmonar, mas ela também é muito utilizada na TVP e para a oclusão arterial periférica, como o próprio Dr. Diogo Leitão trouxe alguns casos aqui para vocês. Tá? E como é que o ECOS ele potencializa, né, o efeito do nosso lítico? Através do ultrassom. O ultrassom ele tem como objetivo desorganizar essas malhas de fibrina, ele vai liberar mais sítios receptores de RTPA e com isso a gente consegue utilizar menos droga para fazer uma trombólise efetiva. Além disso, o segundo efeito dele é o que a gente chama de streaming acústico, né? Que é basicamente o fato da onda mecânica do ultrassom ela levar ativamente a droga para dentro do trombo. Então, a gente pode imaginar um lago parado, né? Sem nenhum movimento ali, perfeito para o mosquito da dengue, com várias folhas espalhadas por esse lago. Quando eu solto uma pedra grande no meio, essa pedra cria uma onda que vai levar todas as folhas até a borda desse lago. Então, assim como as folhas vão para a borda do lago, o nosso lítico, né, a nossa actilise, vai chegar mais profundamente dentro do trombo pelo efeito do ultrassom. Então, a gente tem um trombo mais permeável, com um mecanismo levando ativamente a droga para dentro desse trombo, então a gente consegue acelerar o nosso efeito de trombolítico, né, ou até mesmo usar doses bem baixas. Então, o sistema ele é muito simples, ele é composto apenas pelo console, que é responsável por produzir toda a parte de ultrassom. Ele é um ultrassom que ocorre numa frequência de 2.2 MHz, em quatro formatos de ondas separados, tudo programado pelo console, não existe nenhum parâmetro que a gente possa mexer nisso aí. Tá? Essas ondas e essa frequência foram testes empíricos que os engenheiros desenvolvedores, encontraram o melhor resultado, né, para causar o efeito da desorganização das malhas de fibrina. O catéter em si são dois catéteres, a gente tem um multiperfurado, com duas marcas radiopacas que vão indicar a zona de tratamento dele, que é zona D multiperfurado e zona D ultrassom, e um núcleo ultrassônico que vai por dentro, né, onde a gente tem cada peso elétrico desse aqui sendo um emissor de ultrassom. Então, o console ele tem uma bateria, tá, mas essa bateria é apenas para o transporte. Imaginemos que o paciente vai começar o seu tratamento na hemodinâmica, onde vai ser implantado os catéteres, e daí ele iria para um UTI, né, seguir o protocolo definido pelo médico. Então, como a gente viu aqui, o ultrassom ele vai controlar tanto a potência, dos ultrassons, ele tem informações como alguns sensores de temperatura. Então, como qualquer peso elétrico que faz a transdução de algum tipo de energia, ele vai liberar calor. E por causa disso, a gente usa um soro convencional sem ser resfriado como coolant nesse material. Tá? Existem dois catéteres, como a gente viu. Esse aqui, o cinza, é sempre o multiperfurado e o preto, o núcleo ultrassônico. E aqui um pouquinho do esquema dele, né? Nesse slide aqui eu queria que vocês prestassem atenção só realmente no esquema. Esse azul é o coolant, o soro que eu falei agora, um soro convencional. Ele compartilha o mesmo lumen do ultrassom, tá? Então, exatamente aqui é onde vai passar o fio guia para a gente fazer o implante do catéter e depois é retirado o fio guia e colocado no núcleo ultrassônico. Em amarelo, o que é que a gente vê são exatamente o lumen da parte multiperfurada do catéter, por onde ele vai fazer a infusão de qualquer tipo de droga. E além disso, nessa parte multiperfurada, o catéter tem alguns sensores que fazem toda a coleta de dados com relação à temperatura e outros parâmetros para garantir a boa funcionalidade do equipamento, certo? A gente tem tamanhos que vão de 12 a 50 centímetros, então normalmente para pulmonar a gente acaba usando de 12 a 18 centímetros e para perna a gente consegue usar os de 30, 40 e 50. Então são zonas de tratamento bem amplas que a gente consegue com o catéter. E aqui em cima a gente vê um pouco de como ele funciona, né? De como é essa vibração na simulação de um vaso. Então essa simulação ela ocorre radialmente pelo catéter. O catéter é um sistema que tem 5.4F, então é um sistema
que não é tão invasivo assim em termos do seu diâmetro, né? E a gente consegue ver bem aqui o efeito do ultrassom no vaso, e é justamente isso que vai causar toda aquela desorganização da malha de fibrina, como a gente viu mais cedo. Então, aqui é um pouco da onda do streaming acústico para vocês verem o quanto a droga conseguiria chegar, né, perante a emissão do ultrassom do catéter, tá? Então, pensando em toda a ciência do ultrassom, mais os benefícios do RTPA, a gente criou toda a base de dados do ECOS, né? Nenhum outro dispositivo para o tratamento de EP foi tão estudado quanto o ECOS. Isso aqui a gente tem os principais estudos, são esse aqui, Ultima, Seattle 2, Optilize, Knockout, o Hypeto, que está em andamento. Entretanto, esses não são os únicos. Aqui a gente pode ver que somente para embolia pulmonar a gente tem outros estudos que somam aí mais de 1.000 pacientes, certo? Então, atualmente, a gente já tem mais de 75 mil pacientes tratados no mundo, tá? É uma tecnologia que, infelizmente, só chegou no Brasil em meados do ano passado, ainda com muitas limitações. Esse ano é que a gente conseguiu expandir um pouco mais a disponibilidade desse catéter para o nosso serviço brasileiro, mas é um dispositivo que já vem sendo usado na Europa por muito e muito tempo. E, recentemente, a gente estava até num congresso onde a gente conseguiu encontrar um dos médicos europeus que trata muito com estudo na parte de embolia pulmonar, e ele mencionou que os estudos do ECOS foram estudos que abriram portas para a gente poder tratar a embolia pulmonar de forma diferente. Então, essa também é uma grande importância do dispositivo, e a gente vem com muito lema de trate o paciente e não só o trombo, porque muitas vezes a gente vê o pessoal fazendo embolectomia ou uma trombectomia, e sempre, no final, mostra o trombo, né? O quanto de trombo foi tirado, mostra, principalmente com Fogart, mostra aquela minhoquinha. Mas o que a gente quer saber aqui é como está esse paciente. Esse paciente evoluiu bem? Como é que está a qualidade de vida desse paciente? Então, por isso a gente vem para tratar não só o trombo, mas também o paciente, tá? Era isso, gente. Obrigado. Excelente, viu? Essa tecnologia, ela veio realmente para revolucionar, e apenas para mostrar o registro que realmente já veio como primeiro caso do estado, provavelmente como bilateral de embolia pulmonar, primeiro do Norte e Nordeste. Então a gente está sempre antenado e todo mundo comprometido em trazer o melhor para o nosso paciente, né? Agora, depois dessas tantas palestras excelentes, foi uma revisão completa, fiquei muito feliz, aprendi muito. Eu estou passando agora a palavra a vocês. Alguém tem alguma pergunta, alguma dúvida? Doutor Itamar. Bom, primeiramente, parabenizar a todos. Eu também aprendi muito. É uma tecnologia muito excitante. Eu acho que, assim, em termos de evidência, eu não sei se vão partir para estudos randomizados com as terapêuticas até então, porque às vezes alguma terapêutica vem, ela avança tanto, ela passa a ser tão mais segura, eficaz, e ela passa por cima de uma randomização. Eu enxergo pelo que existe, não é minha praia do dia a dia, talvez não esteja falando alguma coisa muito correta, mas eu acho que ela vem para ocupar um grande espaço, pelo menos a minha visão, pela segurança, pela sua eficácia. Quando eu era estudante, agora que eu já estou no caminho aí há quase 40 anos, sobre embolia pulmonar, na época dizia o seguinte, meus professores, quando você pensa em embolia pulmonar, ela já aconteceu. Eu não sei se com o desenvolvimento dos métodos atuais de imagem e exame de sangue, se isso ainda é verdade, mas é possível que em muitos desses casos, eu acredito que isso ainda permaneça como uma verdade. Outra coisa, eu queria contar um caso anedótico, né? Eu já estou aqui na Natal há 30 anos, então eu contei a você um caso, nós fizemos há 27 anos atrás. Acho que a doutora Ludmila deve se lembrar, uma jovem no puerpério. Ela já estava 7 dias já na UTI. Posso... Então, você veja como essa história não é nova. Eu tinha vindo de as coincidências da vida, o cosmos, né?
É verdade. É, eu tinha vindo um congresso fora, se não me engano, era em Paris, e na época não tinha celular, não tinha nada disso, né? Era tudo ao vivo, a cores, enfim. E tinha uma palestra, entra no meio, tinha embolia pulmonar. E eu fiquei assistindo, e assistia aquele negócio. E os camaradas, na época, injetavam no TEP fibrinolítico via cateter dentro do trombo. Aí nós chegamos aqui, logo depois, essa paciente estava paralisada, literalmente morrendo na UTI. Jovem, linda. Aí um cardiologista mais antigo da cidade, que já falecido, ele chegou assim, ó, vocês têm que fazer alguma coisa. Eu falei, vou fazer o quê? Né? Não, vocês têm que fazer alguma coisa, porque ele gostava muito da gente. Veja bem. Ela foi contraindicada. Eu falei, ó, eu vi esse negócio, eu vi, não sabia a droga. Eu acho que era RTPA, não me lembro mais. Não me lembro. Mas nós, eu vou contar o que nós fizemos. Mas eu vi os camaradas cutucando o trombo e injetando o negócio lá dentro. Mas agora eu não me lembro o que é. Nem sei quem fez, nem quem não fez. E ele insistiu que nós fizéssemos. E o procedimento foi contraindicado por todo mundo. Todos, pelo UTI, pneumologista, hematologista, tudo que você puder imaginar foi contraindicado. E esse senhor, o mais velho, falou assim, não, vocês vão lá e vão fazer esse troço aí. E nós fizemos, pegamos um velho cateter, injetamos, sabe o quê? Estreptoquinase. Que era o que tinha, né? Eu falei, o que eu vou injetar? Mas então, estreptoquinase, como eu faço infarto? Qual a chance? Vai sangrar para tu, quanto é que é? Gente, eu não faço no infarto, a chance de sangramento é 2%. Por que uma jovem senhora vai ser mais do que isso? Na minha cabeça não entrava. E foi o primeiro dia que essa jovem senhora conseguiu dormir deitada. E estava igual o seu paciente ali, pior, né? Pior. É que aquele seu paciente. Então, isso não é uma história nova. Você vê que passou tanto tempo, nós não fizemos nada, nunca mais fizemos um caso na vida. Né? E agora vem essa terapêutica, eu acredito que ela tem que ficar, né? Não é fazer um caso e ir embora. Ela tem que fazer parte do nosso dia a dia, nas discussões dos casos que precisam. Ela tem que estar medular. Eu acho que assim vocês vão poder capitanear mais pacientes e realmente beneficiar quem precisa. É verdade. E aí cabe aos nossos médicos, nossos residentes, criarmos um protocolo, né? Tem um protocolo como um protocolo de torácica, né? Um protocolo de AVC, né? Um protocolo também de embolia pulmonar. E pensar nisso, que esse paciente que tem disfunção de ventrículo direito tem alguma coisa a mais a se fazer fora anticoagulação. Muito bom. É só chamar aqui a atenção de vocês, seguir, nós estamos numa instituição que é importante vocês que estão chegando agora do ECO, em especial, a gente investe muito em imagem. Investimos em cursos, nós temos um plantão de ecocardiografista, entendeu? Então, vocês que estão na UTI, que estão em todo lugar, vocês têm uma facilidade enorme de acesso a esses métodos complementares, essas ferramentas que são essenciais no diagnóstico e nessas condutas terapêuticas. Entendeu? Eu acho que isso é uma maneira que nós vimos, quando nós viemos para cá, de incrementar e dar essa segurança aos médicos e aos pacientes. Aqui, eu sempre digo o seguinte, eu disse há muito tempo atrás, que se eu fosse voltar a ser cardiologista, urgentista, além dos exames, né? Obrigatório o eletrocardiograma, mas o segundo método obrigatório que o urgentista, o cardiologista que trabalha com ele, tem a obrigação de saber e fazer, não é ser igual ao doutor Breno, mas você fazer é o cardiograma à beira do leito. Nós temos dentro da sala de hemodinâmica. Eu não sei fazer como ele, mas numa urgência eu vou lá, enfio lá, ver se eu enxergo alguma coisa. Fazemos 100%, você sabe disso, de todas as nossas punções abordagens são feitas por ultrassom. Então, seria essa a segunda mensagem que eu daria a quem está se formando hoje. Né? Muito bom, muito obrigado aí pela experiência e pelo apoio. Mais alguém, pessoal?
Ele fica funcionando o tempo que você decidir. O protocolo fala de 12 a 24 horas, mas fica a critério do médico estender para 30 horas ou parar com 12. Isso aí é... Aproveitando a pergunta, falando um pouco da casuística que a gente tem no Brasil, a gente está com aproximadamente 60 casos de ECOS no Brasil, em termos de terapia, a média das terapias tem ficado em mais ou menos 17, 18 horas, mas tem acontecido, como o próprio Dr. Fernando aqui falou, de 12 a 24 horas. Em termos de dose, ela tem ficado entre 0,5 e 1,2 miligrama a hora. Os primeiros casos foram usados doses maiores, mas o pessoal tem tido resultados muito positivos com doses menores, e essa dose tem sido reduzida normalmente para entre 0,5 e 0,8 miligrama a hora de actilise. Vocês têm um registro nacional? Eu acho que seria muito interessante vocês terem um registro brasileiro para esse tipo de tecnologia. Eu acho que fazer randomização vai ser muito complicado. Uhum. Mas o registro, acho que vocês poderiam encabeçar isso, sabe, Fernando? Vocês poderiam fazer esse registro, cada caso, e montar um registro brasileiro. Perfeito, perfeito. O que eu trouxe aqui foram realmente dados que a gente foi coletando, assim, extraoficial, né? Não tem nada oficial dizendo isso, isso foi mediante realmente... A gente vê os casos, viu quais foram os protocolos utilizados, mas o padrão realmente conversa para entender como é que a tecnologia está sendo utilizada aqui. Mas eu acredito que o registro brasileiro com certeza seria uma ferramenta fantástica para auxiliar esses pacientes nos tratamentos. Deixa eu pedir licença para fazer alguns comentários que às vezes na apresentação... Vale lembrar que dos catetas de trombectomia aspirativa, a Boston tinha um excelente cateta que foi o precursor de todos, que foi o angiogético com efeito Bernoulli. Lá no início... E depois eles evoluíram para o PI, que é o cateter próprio para embolia pulmonar, mas ele não tinha FDA. Ele não tinha... Não lembro se ele tinha Anvisa. Tinha Anvisa? Tinha Anvisa, né? E o ICUS, ele não. Ele foi um cateter que já é trabalhado há praticamente 11 anos. A Boston incorporou há alguns anos para cá. Melhoraram seus estudos e o ICUS tem FDA, tem Anvisa. E aí a ideia de você fazer o registro caso a caso, essa casuística, isso vai nos dando cada vez mais segurança. E o que a gente tem observado, todas as equipes que a gente conversa, discute, troca experiência, todo mundo tem usado uma dose cada vez menor, principalmente na heparinização intraoperatória e na heparinização na UTI. Porque o que faz sangrar não é o trombolítico, raramente é o trombolítico. Quem faz o controle fibrinogênico vão perceber que não sangra, o paciente às vezes faz um hematoma no próprio local de punção, e é pela heparinização. Então, a gente tem que prestar atenção nisso, e o ICUS, eu não tenho dúvida que vai ser uma ferramenta que veio para ficar, mas uma coisa importante que a gente deve falar também, um serviço como vocês, que tem a parte de urgência e emergência porta aberta, você tem que ter em sala os dois materiais, a trombectomia aspirativa, o single session, e ter o cateter ICUS, porque a gente sabe que o ICUS ele é maravilhoso, mas para um choque obstrutivo, uma trombose pulmonar maciça, ele não vai te ajudar. Você tem que tirar o paciente da crise. A gente cansava de usar cavalgar, né? A gente cansou de usar pigteio para poder chuveirar e depois, seja o que Deus quiser, mas o cateter de trombectomia ele ajuda, e o que vai para a periferia, que a gente deixava um cateter multiperfurado fazendo trombolítico em doses altas, a gente tem a chance de usar o ICUS. E eu lhe garanto que para a operadora de saúde, mesmo usando os dois dispositivos, não sei quanto é o custo disso, a médio e longo prazo, em 5 anos, o follow-up desse paciente, com certeza o custo é muito melhor. Perfeito, é isso mesmo. Mais alguém? Bom, sendo assim, gente, eu quero agradecer a todos pelo tempo dispensado de vocês, agradecer ao Dr. Diogo, agradecer a todos que participaram, Dr. Breno,
e a Flaubert, e acredito que a gente sair daqui com mais conhecimento e com mais segurança para tratar nosso paciente. Muito obrigado a todos.